Próxima luta, final do GP até 60 quilos. Carlos Cruz e Adam Paquetá. Área de aquecimento, Gustavo Dumont, Igor Tavares. Área de aquecimento, Jake Medeiros e Pedro Duca. Área de aquecimento, Aranaí Rocha e Silvio Martins. E Silvio Martins. Por decisão unânime, corre azul.
atleta vencedor do Corre Azul. Vai fazer na linha.
Essa foi a final do GT 69 até 75. E o campeão da categoria meio médio, por decisão unânime, corner vermelho.